Olha a beleza dessa flor através dessa câmera aqui. A diferença que fica a filmagem em relação ao celular. Dá uma foto excelente, porque ela tá assim, quer ver? Vai embaçar quando eu retornar, quer ver? Olha lá, e agora? Olha só. Aquele grilo, ou talvez um gafanhoto, tá ali, ó. Quietinho, no talo, de boa. Deu o que ver pra me encontrá-lo. Olha ele ali. Bem sossegadinho. Agora eu tirei ele da planta, coloquei ele aqui. Ainda bem que ele ficou paradinho, porque ele é muito bonito. Não é à toa que o mimetismo dele é tão perfeito. Simplesmente belo, eu acho. Mexendo com a boca. Deve estar comendo algum resto de folha. Eu coloquei ele agora nessa outra planta aqui, ó, para a gente ter uma noção do mimetismo dele. Pena que hoje está ventando muito, gente. Olha lá. Quem que fala que tem um grilo ali, a não ser que a gente mostre? Tem uma galinha ali que acabou de botar. A gente supõe que acabou de botar, porque a galinha só canta quando ela bota, canta desse jeito aí, ó. Então eu creio que ela acabou de botar. Ali está a Madalena, que nós vamos agora pegar seriguela. Eu falei acerola, depois ela falou assim, não, não é acerola, é seriguela. Ela pegou a vasilhinha para ver se tem ovos. Achou, Madalena? Deixa eu ver, pera aí, segura aí. Olha lá, achou, ó, o lugar que a galinha botou. Tô vendo. Pronto. Tá calmo aqui hoje, gente. Mais calmo, viu? Oi, bem. Tem muita abelha? Ah, gente, ela tá falando que ali. Eu vou lá. Eu vou aí, bem. Ela tá dizendo que não dá pra colher as. Os frutos, porque tem muita abelha e até aquele marimbondo cavalo. Deixa eu dar uma olhada. Ah, tô vendo. Ó, olha nesse montinho aqui, olha naquele lá, ó. Verdade. Nossa, aquele lá fica mais cheio. Tá até tudo furadinho. Talvez as mais. Ai, meu Deus, tô com medo. As mais verdes dá pra pegar. É verdade mesmo. E esse marimbondo fica doído, hein? Uma represa aqui, ó. Essa água aqui, pessoal, é da chuva, tá? Eu suponho, a não ser que tenha nascente aqui embaixo, eu não tô sabendo. Agora aquela ali não, aquela, foi feito esse açude sim, agora lá não, lá já foi feito. Tem fonte de água que abastece.
Foi bem? Eu senti espetar no meu pé aqui em cima. Eu fui ver, ó. Ó. Olha aqui, ó. Ó, vou puxar. Ó. Espinho do que será esse? Não sei. Parece que é de primavera? Sei lá. Tem que espetar meu pé aqui. É de primavera, sim. Ou de laranja, né? Porque tem um pé de laranja ali, ó. Limão? Laranja, lá? É. É limão que dá isso aqui, né? É laranja. Limão que dá mais do que laranja. Ainda bem que não te machucou, né? Ó, só um pouquinho que eu colhi. É, não dá pra colher, gente. Tem muita abelha e marimbondo lá, não dá. Tá muito alto. Segundo que tem, que dá pra pegar, é... Essa represa aqui, ela é abastecida pela água que vem lá daquela matinha lá, ó. Vem de lá, ó. Então não falta água porque está sempre correndo. Água limpa e tem muita capivara naquele fundão lá. Muito pato, esses patinhos d'água também. Também tem bastante. Teve um tempo que tinha pato aqui de umas 10 cabeças nadando aí pra dentro. Até fiz vídeo deles. Pato selvagem, tô falando. As meninas limpou tudo, ó, mas ficou bonito. E tem carpa aí dentro, que eu já vi várias delas ali. Carpa até branca eu cheguei a ver aí dentro. Encontramos um pé de goiaba de uma outra qualidade. Só que infelizmente alguma coisa aconteceu de errado nesse ano, porque as goiabas da nossa região estão todas doentes. Até o araçá que eu tenho com tanto carinho, deixa eu ver bem. Até o araçá, oh, não estou conseguindo ver que não está focando. Oh. É, tá vendo? Tá doente, ó. Até o araçá meu, que tava tão lindo ano passado, esse ano, infelizmente. Mas daí falou que tem um ninhozinho ali, tem mesmo. Tem umas goiabas ali, ó. E ali tem um ninho bem no meio ali, ó. Olha lá. Vamos lá ver se o pé de abio tá aqui? Pé de quê? Ah, de abio, vamos lá. A goiaba vermelha que eu trouxe pra ela com você, pegou, bem. Olha ali, ó. O Zezinho, filho do senhor Deca, ele me deu umas sementes. Na verdade, o Zezinho me deu foi frutos, né, de goiaba vermelha. Aí nós plantamos lá no recanto do vovô. É, deixamos a sementinha secar no sol. Isso, exatamente. Aí tem delas lá no recanto do vovô. Não, no recanto ou no cantinho? Porque nós temos recanto do vovô e cantinho do vovô. Acho que é no cantinho do vovô. Tem um pé que já deu frutos. E aqui também tem esse que também tá lindo, ó. Goiaba vermelha. É, bonito, né, bem? Lado, não sei se é muda, parece que é uma muda, ó. Aqui, ó. Tá parecendo que é, bem. Tá parecendo que é mesmo. É. E nós demos também para ela um pé de abio. Deixa eu ver onde é que tá o abio. Abio. Deixa eu ver se eu acho ele. Ele tava dentro, tava perto dos pés de bananeira. Olha ele ali, ó. Não, olha ele ali, ó. Esse pé de abio também, fui eu e Madalena que demos pro seu João. Olha ele aí, ó. Qual que é? Esse aqui, ó. O outro é goiaba. Esse? É, isso aí é abio. Nossa, tá, ué. Lindo, né? Lindo. Esse aqui é goiaba, não fomos nós que demos pra ele, não. E esse aqui é o abio. A gente faz muda e presenteia, mas tem que ser pra pessoa certa, porque tem gente que não dá valor, né? Mas o seu João e a Dona Nelly dão valor, sim. Quanto pega de goiaba ali? É.
Agora eu preciso arrumar para eles também. Ah, não, eles têm, seu Teodoro, que eu vi o capim santo aqui, lembrei bem. É bom você levar capim santo, viu? Pedir pelo um pouquinho, porque a gente gosta de fazer chá. Mesmo no verão eu tomo chá, pessoal. Sou um cara meio esquisito, sabe? Mesmo no verão eu gosto de chá. Tem gente que não gosta nem no inverno. Eu sou até exagerado. Olha lá, pessoal, nessa matinha aqui, ó. Tem capivara, que um dia eu dei uma volta com a Madalena. Nós encontramos capivara. Aquele tronco me fez lembrar um veado, mas o pescoço não existe. Veado com pescoço daquele tamanho, não. Aquele menor lá. De longe parecia um veado. Gente, nós estamos aqui diante de um portão, entre aspas, que era uma chapa de ferro. Aí o camarada desenha a peça que ele quer tirar. Então a peça que ele quer tirar tem esse desenho aqui. Aí distribui esse desenho ao longo da chapa. Aí a máquina corta, né? A máquina corta. O que sobra vende como portão. Aí a pessoa simplesmente coloca dobradiça nele e tudo e faz um portão. Só que agora na cidade grande isso aqui não significa nada, viu? Só na cidade do interior, porque isso aqui, se largar na cidade grande, eles são capazes de arrancar e vender, você acredita? Tem um senhor amigo meu que ele colocou janela Sasazaki na casa dele lá na cidade de São Carlos. Por incrível que pareça, eu vi, não é que ninguém falou não, eu e Madalena vimos. Os ladrões pularam o muro e arrancaram literalmente a janela da parede e levaram embora. É fora de série, viu? Eu sei como o pastor tinha filmado você cortando grama lá? Eu filmei. Ah, você filmou? Filmei. A galinha me faz a gentileza de deixar uma lembrança no chão e vai embora. E eu filmei exatamente ela fazendo isso. Na roça é assim mesmo. É. Aí a gente vem, pisa em cima e vai levando embora. Que maravilha, criança faz isso mesmo. A Madalena lembrou aqui agora, e é verdade. Vai chover. Ah, essa menina. Vai filmar o Chico. Filma o Chico ali, ó. O Chico chegando de bicicleta lá. Ele tá assim, ó. Porque não quer nem responder? É? Não quis nem responder. Deve ser nisso. Isso aí estava velho. Pessoal conversando ali. Ele foi de lá passar. Eu estou quase para ir embora, que eu estou precisando estar em casa mais cedo hoje, que eu vou no aniversário. Não é aniversário que nós vamos não, né, Ben? É num... chá de revelação. Um chá de revelação. Não tem nada a ver com aniversário, não. João, pega o frango aí para mim. Ela vai revelar, se vai ser menininho ou menininha. Nos convidou porque nos conhece há pouco tempo, mas já pegou um carinho muito grande. Então o pessoal está conversando aqui, já são as últimas conversas da tarde. Temos que ir embora por conta desse compromisso. Porque aqui na roça a gente não quer ir embora, de jeito nenhum. Passar o trator ali do colonial. Olha bem, ó. Galinha de brinco. Ô, Madalena, Madalena, Dona Nelly chamou, gente, e eu vim com a Madalena aqui para dar uma olhadinha naquela que tem brinquinho. Cadê que tem brinquinho? Foi para onde? Ela não tá aqui não, ela ali, ó, ela ali, ó, ali atrás, ali, ó. Tá ali atrás. Olha lá, gente, uma galinha que tem uma espécie de um brinquinho azul. Ela ali, ó, aqui, ó, aqui, Madalena, ó. Ali, ó. Tá vendo que bonitinho? Eu não conheço essa raça, não. Parece um pelo que ela tem, não parece pena. Ele fala brinco, mas não é bem um brinco, né? Quer comer alguma coisa, Chico? Isso, isso. E ela tem uma verruga aqui na testa. Tem, é toda cheia de diferença das parece outras, né? Parece pelo que ela tem, não parece pena. Eu vou lá buscar a minha. Pega lá, Ben.
E aí só fez o pi, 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 pi. Foi o suficiente para se aproximar. Madalena vai lá buscar. Olha lá, vai atrás de você, Madalena. Ai, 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 ai. Agora eu vi o que eu gosto de ver, hein? Gente do céu, que coisa mais bonita. Eu vou lá. Vou lá porque tem que gravar uma parada dessa. Eu não sei quantas cabeças de galinha a Dona Nelly tem, mas teve um tempo que a Dona Nelly tinha muito mais do que isso. E aí o seu João acha, ele não falou que é porque ele não viu, ele acha que tinha louco por aqui, porque andou sumindo esse par dela. Aí, Dona Madalena, joga pra cá, Dona Madalena, pro lado da carriola ali, Dona Madalena. Que é bonito é isso, né? As galinhas da Angola são arredias, né, bem? Vai, vem pra cá. Vem pra cá pro limpo aqui. Que coisa mais meiga, gente. Essa foi boa. Ela tá perto de você, Ben. Ela é perto de você aí, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Acho bonito esse barulhinho que elas fazem. Aê, machão! Tá, né? Canta, machão! É isso aí, machão! Agora eu quero escutar essas aqui, ó. Eita, Madalena, vai pegar você. Tá, tá, jogou sabugo? Cagada. Isso aqui é uma riqueza aqui. Não tem dinheiro que pague uma visão dessa, viu? Pra mim que gosta, né? Olha quem tá chegando ali. Olha quem tá chegando ali, bem, olha lá. Olha o tamanhozinho, ó. De ação. Gente, o tempo tá virando pra chuva outra vez. Agora não foi. Agora não foi, agora se jogou. Ah, opa, tem mais um companheiro aqui, ó. Olha ele chamando as galinhas, ó. Olha ele chamando, ó. Daqui a pouco vai a galinha lá. Tá chamando ela, mas não tô vendo nada que ela tá oferecendo, uma minhoca ou coisa assim. Tá ruim? Olha o trovão. Tem galinha presa ali, Madalena. Tem. Tem que jogar mais longe pra se correr. Joga aqui pra cima, perto do carro. E aquele senhor lá?
Tem que rodar! Tem que rodar! Tem que rodar! Aquele vídeo é muito bonito. Se não rodar, não come. Agora aqui é assim. Se não correr, não come. Ah, lá vai o pequenininho. É, estamos ali, Madalena alimentando. Vai pescar, é? Ela não vem perto de jeito nenhum. Ela é arredia demais. Joga ela mais perto dela, ver se ela vem. Um só. Ela não gosta de milho assim como as demais, né? Cadê o baixinho que tá cantando? Ah, tá ali, ó. Hã? Olha o pequenininho, tá, né? A Madalena varrendo. Haja coluna. Deixa eu pegar o pequenininho lá pra vocês verem. Aquele ali, ó. Nossa, que cantar de macho. Vai, rapaz. Gosta dessa voz aí, pior. Vai, canta grosso, vai. Que bonitinho, né, gente? A natureza é bela demais, né? Aí o pescoço pelado. Olha o outro bacurauzinho aqui, ó. Olha que belezinha, ó. E as galinhas não param de ciscar, né? Não é à toa que a carne é uma delícia, porque só vive de pequenos insetos e minhoca e tudo mais. E a água, eles não mexeram mais, né? Que passarinho será esse? Quem conhece, deixa nos comentários aí, por favor. Aquele pequenininho lá em cima? É. Olha a rolinha lá, ó. Só comentar num lugar muito ruim para gravar, tô balançando muito. Olha lá o outro. Disputando. Olha os porcão. Dois machos disputando território, dá nisso aí, ó. Parece que eu tô vendo cocô de galinha. Olha um cheirinho. Essa aranha tem uma cara de ser perigosa, não tem? Essa aranha deve ser relaxa. Eu já vi. Não, mas não adianta ela limpar. Se ela limpa, elas voltam à noite e fazem o ninho bem rápido. Tem batalha? Lá no rancho meu tinha tanto isso aí.
Gente, tá chovendo bastante aqui agora, né? E eu tô com o irmão da dona Nelly, que aliás é uma pessoa que era muito bem. É. E nós estamos lembrando, né? Do tempo passado. É. Nessa história de falar assim, ah, hoje pode tomar banho porque é dia de sábado. Aí ele tá me contando aqui do pai dele. Como é que seu pai fazia? Tomar banho no rio. Uma vez por semana. É. Só no sábado. E depois o vizinho nosso que morava aí, que era vivo, aí ele queria ir de qualquer jeito ali, água desse encanamento para lá na casa dele. Só que não ia porque era meio subida. Mas, no fim, mas então a água lá de cima, ela nasce na beira de uma matinha, é isso? É lá da matinha. Até hoje ela nasce lá ainda? Até hoje. Você tem quantos anos? Aí, 60, 70 anos? Que ela nasce lá? Ah, rapaz, não sei mais ou menos. Uns 40 anos faz. 40, 50, eu tenho 70. Deve ter uns 50 anos. Que essa água, que alguém descobriu essa água lá? É. Alguém descobriu, aí fizeram uma caixa em cima do cimento. Na própria nascente? Em cima do nascente. Aí fizeram um cano embaixo pra sair. Aí vem dentro do mato, vinha terminar aqui. Aí, de lá de onde ela saía até aqui, quantas casas? Quantos sítios? Passei duas casas. Duas casas, lá na casa da Dirce, do meu tio, do Hermes, da tia Elis, ele tinha um poço comprido assim, de cimento, e aquela água passava naquele poço para abastecer as vacas. Direto, 24 horas. Ali, hora almoço, 24 horas. Bebia água ali. Limpinha, né? É, tinha uma boia, quando a parte enchia, a boia fechava. Com a história da coisa, né? É o tempo antigo, né? Não tinha energia mais, aqui, né? Sim, ninguém fala mais nada. Não fala. Onde existe isso ainda, é pro lado de Minas. Lá tem. E aqui? Aqui nada, acabou. Agora é tudo bomba. Bomba, né? Poço artesiano. Ligada à força elétrica. É. A modernidade chegou, né? Mas é a possibilidade, né? Mais, é. Tinha uma mocinha que vinha sempre em casa. E ela era lá de Minas. Não sei que cidade que ela era. Ela ficava uma semana em casa com a Duda, com a minha mãe. E foi lá onde ela morava, lá na casa do vô dela, no meio do pasto. Então lá no arco tinha um mato, uma capoeira. Aí de lá fizeram um encanamento na casa dela. Mas só fizeram um encanamento em cima do chão. Aí de vez em quando a vaca pisava em cima e escondava o canto. Aí ela tem que ir lá, cortar o pedaço fora e mandar de novo. Uma menina bacana pra caramba, uma grandona, uma menina simples. Sabe o que é menina simples? Sei. Super bacana, eu gostava dela em casa. Depois eu cheguei com a senhora com a minha neta lá, aí não veio mais, aí veio uma outra esquisita aí de americana, né? Aquela lá já não deu certo. Sabe aquela pessoa que chega, não comenta sem nada? Sim, sim. Só vem em casa pra comer. Mas não. Agora essa uma, ela acabava de almoçar na frente dos outros, ela já levantava, catava os pratos na mesa, já ia pro tanquinho lá. Era forte e séria, menina. Que coisa, né? E trazia pó de café de lá, ela trazia queijo de lá. Isso há quantos anos? Ah, tá com uns 3 anos por aí. Mais. Ela nunca mais apareceu, eu não sei o que aconteceu. Ela com a minha neta. Qual o nome da sua neta? A coisa. A Julie. Julie? É. Essa Julie mora onde? Mora na cidade? Mora. Ela morou muitos anos com o pai dela. Entendi. Agora a Marisa deu um apartamento para ela morar. No final do pai dela, deu para ela morar. Ah, tá morando lá. Aí, gente, ó, tá chegando mais pessoas aqui, ó. Olha lá, ó. Um casal que nós conhecemos também chegando aí, ó. Tá vendo lá? Cuidado para não cair aí, gente. Tudo bem? O Cícero também vendeu de não vir agora. Tudo bem, Pedro? Tudo bem? Bom. Boa tarde, filho. Nós estamos aqui conversando, trocando ideia. Olha nós de novo, né? Nós de novo. Bom, vocês estão chegando e eu vou sair. Deixa eu.
Quanto tempo que está saindo? Faz tempo que eu quero ir embora. Ele está saindo, saindo. Essa coisa boa é minha irmã. Não dá pra esconder, né? Nós estamos aqui gravando com ele umas histórias antigas, Pedro. Ah, é? Ixi, conversando daquele tempo que... A história antiga é bom, hein? Ah, ele falou pra mim que... Eu tava falando com ele a respeito de tomar banho, né? Que tem essa história... Ah, hoje é sábado, hoje pode tomar banho, que eu já sabe. Mas isso foi coisa que aconteceu mesmo, que é realidade mesmo. Ele falou que o pai dele mesmo só tomava banho no sábado. Só no sábado. Na bacia, né? É, na bacia, não tinha outro meio.